O cinzel. Você encontrou? E bem na hora. Arigato, George. Acabei! Bom trabalho, tio! Ufa! Não pensei que fôssemos terminar. Hã? Escada! Ai, nossa, isso não é bom. O gongo! Os juízes estão vindo. Não temos muito tempo. Como vamos levar neve suficiente para lá para esculpir um novo? Eu queria poder ajudar também, George. George percebeu que havia algo que ele poderia fazer. Mas iria precisar de ajuda. George, não é uma boa hora para a guerra de bolas de neve. Mas é boa hora para uma guerra de bolas de neve. Mais para a esquerda, George. Felizmente para George, essa neve gruda muito bem. Vai, George! Conseguimos! Vejam! Os juízes! Somos os próximos! Nós damos a este dragão o prêmio de melhor escultura. Ah, conseguimos! Que ótimo trabalho, pessoal! George estava feliz por todos os seus novos amigos, principalmente os peludos. Ótimo, George. Seu mostruário de origami com certeza vai ser um sucesso. Agora a exposição está completa. Não se preocupe. Eu não me esqueci da sua parte favorita.